Olá, camaradas, companheiras e companheiros, estamos aí para essa transmissão especial. Hoje, um grande clássico do futebol proletário. De um lado, o Havana Futebol Clube, e de outro lado, o Cursal Esporte Clube, nesse jogo que promete. É, eu, Camelove, e eu, Léo Madureira, né? Estou com o Camelove. Calma, Camelove, que você já vai falar, viu, Camelove? Do lado aqui para acompanhar também nosso repórter Renatão. Daqui a pouco essa turma toda vai se apresentar. E hoje, nesse clássico do proletariado, nesse clássico da Internacional, é a primeira vez que você vai ver o Marcos jogando do lado de Lula. É, do lado de Lênin. Que maravilha, que jogão para você da equipe campeã de Léo Madureira. Sempre bom na escola, sempre bom de bola, sempre bom de bola, bom na escola também. Vale aí uma onomatopeia, uma figura de linguagem do português para você passar no Enem. Bonitinho, ocupar as vagas da universidade pública e fazer aquela baguncinha doutrinada, como sempre nós gostamos, não é verdade? E do lado de hoje é comigo, sempre ele, o arquiteto do amor, Cabelove. Boa noite, Cabelove, para essa jornada esportiva da equipe campeã. Boa noite, camaradas. Boa noite, Léo Madureira. Boa noite, Renatão. Aí, obrigado aí por mais um jogo. Na verdade, não é mais um jogo, que é o primeiro, né? A gente vai agora Ah, eu tô pensando estrear. assim, hein, gente? Você sabe que é no pique, né? Então a gente começa já Na dessa maneira pinhola, é na na pior, mas pinhola. essa maneira super positiva, despojada, alto astral, com essa galera faceira e serelepe aí que está ao meu lado acompanhando essa partida. Sui generis, assim, uma coisa que nunca aconteceu, mas na no nas nossas mentes não doentias, mentes super criativas, irá Enquanto acontecer. doentias. E iremos presentear para o deleite de todos os nossos parças aí, essas questões aí. Vamos conversar a respeito de um grande jogo, né? Vamos comentar e narrar, né, esse jogo simulado, que a gente gostaria muito que tivesse sido ocorrido de uma maneira real, E mas no enquanto. caso, eu desculpa te cortar, Por Cabelove, que no favor. caso é impossível. Impossível, depende caso a Do gente. ponto de vista psicofísico material. Porque de um lado a gente vai ter Marques jogando com Lênin. E de outro, Pepe Mujica, que por idade, em tese, dá antissíntese. Ah, lembrando de Marques, que maravilha desse bem bolado da resenha aqui do futebol. Ai, ai, se os seus comentários valessem alguma coisa, mais valia, não é verdade, Léo? Mas vamos lá, Oh, né? que delícia! Sempre bom começar esse Havana Futebol Clube do lado de Cabelove e do lado de Renatão, que daqui a pouco eu vou apresentar. Havana Futebol Clube versus Ursal Esporte Clube, do lado de Renatão, da Upside, o nosso irlandês bolchevique. É, porque ele sabe bem de inglês, sabe por quê? Porque ele é da Upside. Na Upside você entrou cheat e saiu como, Cabelove? Very good. É, isso aí, sempre é gostoso, aquele merchanzinho bolchevique. Boa noite, Renatão! Boa noite, Léo Madureira. Boa noite, Cabelove. Estamos aqui já ao lado dos times que estão se preparando e já temos confirmadas as escalações. Posso passar, Madureira? Daqui a pouquinho, Renatão tá lá no campo, tá ao vivo lá no Proletário Arena, tá lá, vai comentar tudo sobre esse jogo, vai dar os detalhes dessa partida espetacular. Havana Futebol Clube de um lado versus Ursal Esporte Clube, é, e tudo isso você curte aqui no canal do Havana Futebol Clube e também vai lá na página do Havana. Então vamos lá fazer a nosso dever revolucionário, que é o quê? Falar para você dar um like que é gostar em inglês. Eu aprendi isso na Upside. É, entra lá na Upside. Daqui a pouco o Renato vai fazer merchan no trampo dele, claro. É, nós estamos aqui também para falar de coisas boas, né, Cabelão? Olha só, você vai curtindo aí a página do Havana, que é Havana Futebol Clube no Facebook. No Instagram é arroba Havana Futebol Clube. Muito fácil, né, gente? E também aqui no YouTube é o canal Havana Futebol Clube. Beleza. E se você já está aqui, obviamente você não é um ser pronto, você já está aqui. Você vai curtir essa partida de um lado, Havana Futebol Clube, de outro lado, Cursal Esporte Clube. E você, Cabelove, o que você diria de ver ao vivo antes da gente passar essa escalação? Primeiro vamos para a escalação. Vamos falar dessa escalação lá no campo, lá no Proletário Arena. Tá com vocês o nosso irlandês bolchevique, Renatão. Qual é a escalação dos times? Very good, Léo. Muito obrigado. Estamos aí confirmando a escalação do Ursal Esporte Clube com Florestan Fernandes no gol. Apesar dos rumores de racha no elenco, não houve, e Leon Trotsky está confirmado na lateral direita, junto com Engels e Rosa Luxemburgo, um pouco mais autônoma, mas jogando também aqui na zaga.
ao lado de Antônio Gramsci, e assim se forma o bloco histórico que pretende defender aqui a equipe da Ursal. No meio de campo, construindo, articulando, temos Lenin, Doutor Sócrates, Cantona, o homem da voadora, e Marighella. Marighella que já vai avançando, construindo junto com a artilharia de Che Guevara e Fidel Castro. Que essa é a equipe time da Ursal. Que belo time, é um adversário difícil para o Havana Futebol Clube hoje, hein? E a escalação do Havana Futebol Clube, Renatão, tá na mão? O Havana também, apesar das polêmicas durante a semana, se o Zé Maria entraria na equipe ou não, não está confirmado. E temos aqui no gol José Trajano, Juca Kifuri na lateral direita, Kiko Nogueira e Eduardo Suplicy na zaga, junto com Evo Morales. E assim se forma a defesa do Havana. Um time aqui que joga por música. Tem também no meio de campo Chico Buarque. Temos Juninho Pernambucano, talvez o único aqui que não tenha um histórico de jogador tão bem preparado, mas mesmo assim está no time, junto com Pepe Mujica e Casagrande fechando o meio de campo. E no ataque, Lula e Boulos. Dizem que os dois são muito parecidos no estilo de jogo, no entanto, um é mais experiente do que o outro. Vamos ver o que vai dar, né? É, digamos que o Havana está com um ataque, um bloco bem, bem unido aí. Mas de um lado nós temos um atacante, segundo os cronistas, mais radical, né, Cabeló? Exatamente, né? A gente consegue ver aí que a articulação é que toma a toada da partida. E a gente sabe também que, bom, pelo que eu estava lendo aqui, né? Já a gente já vai ver, né? Que esse time vai dar uns amarques no adversário, hein? Então vocês entenderam. Tem uma vinhetinha aí de Sugênese, que eu sei que você separou aquelas vinhetas da Santa Efigênia que você comprou. Tem a vinhetinha de Sugênese, né? Porque essa frase sua aí foi realmente o quê? Trocadilho! É, que maravilha essa equipe campeã, Léo Madureira e Cabelo. Overnight, que era próximo do Cabral ali na Celso Garcia, que você ia bastante ali na festa do farol. O Cabelov na festa do farol ia de verde, saía de verde. Obrigado. Me interessa aí, na verdade, essa partida aí que vai ser desconcentrando o comentarista. Passo para você, Renatão, o que você espera desse grande jogo? Olha, os times estão preparados aí com uma força manifesta e espero que seja um time em que o paredão que se forma com Fidel Castro e Che Guevara possa ser novamente tão efetivo quanto foi nas últimas partidas. É, isso aí, já vamos para o jogo, daqui a pouco as equipes vão entrar em campo. Esse é o Havana Futebol Clube. E você pode seguir nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, aqui no YouTube, curtindo aqui esse futebol de várzea. Nesse caso aqui, nem tanto de várzea, é um bom clássico aí, internacional, quiçá comunista, que maravilha para você. Enquanto isso, não podemos deixar de falar daqueles produtos maravilhosos da Canto Canhoto, cantocanhoto.com, entra lá no site cantocanhoto.com. Ô, Cabelo, você já adquiriu os produtos da Canto Canhoto, né? Eu ainda não tive a oportunidade de adquirir aí com os parceiros alguns produtos do Canto Canhoto, mas futuramente eu vou conseguir pegar um. Mas você sabe como que faz para adquirir? Eu não sei, isso que eu iria te perguntar. Se eu quiser adquirir algum produto da Canto Canhoto, e o que vocês nos oferecem? Como que eu faço? Ah, plaquinhas personalizadas, canecas, quadros, adesivos, ímãs de geladeira. Você entra lá, cantocanhoto.com, deixando o seu cantinho mais a sua cara. É, porque o nosso canto é a nossa identidade, não é verdade, Renatão? O Renatão tá mutado, ele tá lá no campo, tem que apertar aí o... Porta de campo é assim mesmo. Estamos aqui de volta, Léo, estamos aqui de volta ao nosso cantinho, nossa identidade é nossa classe é no Canto Canhoto. Estamos juntos? É, maravilha, é isso aí. Agora as equipes vão entrar em campo. É isso aí, os times já estão em campo. Estão entrando em campo aí, de um lado...
Havana Futebol Clube, de outro lado, o Sal Esporte Clube, para essa partida memorável, diretamente do Boa Carolina. E você aí vai curtindo a transmissão, vai se inscrevendo no canal, vai curtindo, seguindo o Havana Futebol Clube nas redes sociais. Em breve, depois da pandemia, essa turma toda vai estar em campo de verdade. Aí eu não quero conversa fiada, né, Cadu? Exatamente, por favor, vamos colocar e mostrar a nossa força também nas quatro linhas aí e com todo mundo integrado, fazer aquela coisa gostosa que a gente gosta, né? Depois do fim do jogo, a gente chamar a gata, né, para tomar um conhaque depois da reunião do partidão. Então, vai dar tudo certo. E você, Renatão, o que você espera dessa partida e da volta nossa também? E vale lembrar, chamar o gato também, mas não é aquele bichano que você tem em casa, não. É o seu crush, né, Renato? Se quiser levar o gato também, não tem problema, porque não temos preconceito com pais de pet aqui, certo? Isso aí, começa a partida. Olha só, o Havana já vem dominando na ponta aqui com o Chico Buarque. Chico Buarque carrega, procura espaço, vem pela lateral direita, tocou de novo, Chico Buarque recebeu. Temos dois Chico Buarque, que beleza. Achou o Pepe Mujica, tocou para Boulos, Boulos vai preparar. Olha só, achou o Lula, pode bater, pode pintar o primeiro na trave. Sobrou o rebote, bom, pegou. Gol! Do Havana! Boulos! E você, Renatão, o que foi que só você viu? Cabelobo? Esse gol é resultado de uma frente ampla construída pelo técnico. Claramente uma tática pré-definida. E você, Cabelobo, 1-0 abrindo o placar nessa partida. O Havana Futebol Clube sai na frente. Que belo gol, hein, Cabelobo? Um belo gol, uma trama aí traçada aí com habilidade e bem rápida, né? A gente pode ver. Nossa, eu não consigo, não me lembro de um ataque tão bom como esse desde a época que o Chico Buarque jogava com o Bob Marley no Politeama, não é verdade? Grande Politeama e retoma o jogo, a equipe do Ursal. Olha só, o Ursal tenta avançar, saiu atrás do marcador, tocou pra Casagrande, que acha espaço, tem a marcação ali, domina Eduardo Suplicy, faz uma bela defesa, canta uma música, toca pra Kiko Nogueira, que beleza, e o Juca Kifuri vem pro ataque, que belo lateral, Juca Kifuri, hein, que maravilha, vai avançando, vai pro ataque, achou aqui Casagrande, vai olhar assim, levanta a cabeça, pode cruzar, tocou pra Lula, tocou pra Lula, que achou o gol, que bela, tá impedido, o Lula tá impedido, Renatão. Olha, já faz tempo que o Lula tá livre, viu? Eu acho que o juiz se equivocou nessa. Ah, esse juiz, qual o nome desse juiz, hein, Cabelado? Morô, não vou falar não, viu? Ah, que maravilha, ele com essa gíria aí de Morô de anos 80, carioca, menino do Rio, Cabelove. Olha só, e tenta avançar a equipe do Ursal, perde por 1-0, já estamos passando aos 12 minutos, lembrando que esse jogo é no YouTube e é muito mais rápido que você imagina. Olha só, tocou pra Suplicy na marcação, recebeu, pode pintar o gol do Ursal, é gol! Gol do Ursal Esporte Clube, é dele, Fidel Castro, Renatão. Fidel, quando chegou ao time, disse: vou mudar tudo que tem que ser mudado, e vemos que está sendo construído de fato, hein, grande Fidel. Que belo gol também de empate do Ursal Esporte Clube, hein, Cabelobo. Um gol assim, ó, nos primeiros 15 minutos, né, tudo que um time quer e precisa, né? A gente conseguiu ver também que é o que aconteceu agora para termos uma trama melhor agora desenhada nesse meio de primeiro tempo. E é isso, as revoluções, né, são a locomotiva da história. Se ela pudesse ser pelo futebol, melhor ainda. Aproveitou o toque de Che Guevara. E foi lá o camisa 10, Che Guevara colocou Fidel Castro na cara do gol, que acertou um belo gol, empatando para a equipe do Ursal. E retoma a equipe do Havana. Vem com o Chico Buarque, ele joga como música, no toque de toquinho, que fazia dupla com o Chico Buarque. Que bela lembrança, hein, Cabelosa, que colocou aqui no chat. E tenta avançar a equipe do Ursal, começa pressionando, o Havana dá espaço, vai pra cima, pega Eduardo Suplicy, um gigante na zaga, recuperou a equipe do Ursal, vem pra ponta, olha lá, toca na barata, toca na bitoca, que beleza, uma nova com o pé, a figura de linguagem sofreu, pressão, bateu! Ivo Morales numa defesa espetacular, tira a bola dali, já tentaram um contra-ataque com o Juninho Pernambucano. Lá vai o Havana. Tá bonito o jogo, hein, Renatão? Tá bonito, tá bem construído, tá ginga dialética, tá por aí, não dá, né? Tempo nem de comentário do repórter de campo, tocou pra bola, vai tocar, perdeu.
não foi nem pro segundo turno dessa vez, hein, Cabelone? É verdade, não deu tempo, mas o jogo tá muito dinâmico, a gente não consegue nem respirar, pô. Tá muito bom, dominou o Lula, dominou no meio campo, olhou o espaço, que belo toque pra Casagrande, botou na área, se pinta, recupera a zaga. Recupera a zaga do Ursal, tenta sair, mas a pressão do Havana é muito forte, chega na frente, a sobra, perto do Vita, tocou pra Boulos, Boulos, pra Chico Buarque, vai tentar o golaço, o Chico sobra pra bola de novo. La vitória do Havana! E aí, Kadyrov, que belo gol! Golaço, golaço, não vejo uma trama dessa. Eu gosto de falar trama, vocês perceberam, né? Não vejo uma trama. Tô anotando aqui, é a oitava trama em menos de 8 minutos. É a vontade de ver novela. E a gente vê uma. Nunca mais vimos uma trama tão bem desenhada nessa. Trama que já foi bolada desde o Foro de São Paulo. Então eles conseguiram colocar agora e balançou as redes. Olha só que bacana. É, falou em bolada, o que você tem a dizer, Renatão? Um abraço, Mafu! Olha, como dirigente sempre foi muito leal, mas como atacante é um grande oportunista. Esse é Guilherme Boulos. Ah, que maravilha. Eu gosto assim de comentários sintéticos esportivos da crônica, quiçá revolucionária. Olha só, e tenta recuperar de novo a equipe do Sal, que perde aí por 2-1 um lindo jogo e marcou falta. Ah, esse juiz aí tá comprometido com o quê, Cabelov? Ah, com o povo é que não é, na verdade, Léo? E a gente consegue ver também, o estádio aí tá cheio, tá bonito, tá como a gente gostaria que tivesse, né? E a gente sabe que uma ideia torna-se a força material quando ela ganha as massas organizadas, e que seria o retrato das nossas torcidas organizadas. Toca aí, Léo! É, que maravilha, depois dessa síntese, só me cabe fazer antes síntese, tocou pra Boulos, Boulos domina, recebeu pra Lula, Lula deixou espaço, recupera a zaga. E aí, Renatão, o que você tá achando desse final de primeiro tempo? Eu tenho uma dúvida, a antissíntese do Boulos é a torta? Ah, eu não sei, eu sei que ele tenta um lance aqui, recupera Kiko Nogueira na zaga, já solta pra Juca Kfouri, uma dupla ali de muita informação, toca pra Chico Buarque, e por incrível que pareça, o Havana ataca mais pela direita, gente. Isso é uma antítese da antítese. Olha só, recupera, tocou pra Pepe Mujica, vai fazer um golaço! Um grande tudo, numa semiótica, numa figura de linguagem, num trocadilho, numa coisa subjetiva. Pepe Mujica, número 8, faz mais um com a Havana, Renatão. Olha, infelizmente essa defesa da Ursal está mais aberta do que a economia soviética de Glasnost. Kabelov, que lindo gol do Pepe Mujica, brincadeira, meu camarada. Foi um gol maravilhoso, e eu vou até agora parafrasear uma frase de Pepe, na verdade, que ele falava que triunfar na vida não é ganhar, é se levantar e começar de novo. Ele se levantou, começou de novo e fez o gol que está levando a vitória de seu time. Bora lá! E você se ligou que os dreads, locks, dizem tudo sobre o Uruguai. Recupera o Salto, vem com, tenta recuperar e fazer... pelo menos chegar próximo aí no final desse primeiro tempo. E vem no lance. Olhou o número 13. É, 13. Tocou na ponta, bateu, é gol. Que bobeira da zaga, marcou o gol. Engels comemora. Gol! No Sal Esporte Clube. De novo ele, sempre ele. Desde 1959. Fidel Castro, Renatão, diminui a partida. E você veja, né, que com o problema da economia soviética, apenas a ofensiva terceiro-mundista da artilharia de Fidel Castro é o que pode reviver o socialismo soviético. Ah, eu gosto muito desses comentários do Renatão. Enquanto a gente está aqui vestindo a luta revolucionária, ele vem com seus dizeres teóricos e emenda isso numa crônica esportiva. Ah, que está acontecendo hoje, Kabelov? A gente conseguiu ver agora, né, que a gente, e também, agora se eu for falar, é o que, que eu vou falar depois de uma frase maravilhosa de meu camarada Renatão, né? Então eu nem sei dizer. Eu só sei dizer que esse jogo não vai ser nenhum mar de rosas aí, vai ser mais difícil. Né? Vai ser um mar de rosas Luxemburgo, e apita o juiz. Final de primeiro tempo, Havana 3,
Ursal Esporte Clube 2. Veja aí, nós vamos para os nossos intervalos e daqui a pouco a gente volta para o segundo tempo de 3 Havana Futebol Clube 2 Ursal Shopping. Que na verdade não é só shopping. É o Sal Esporte Clube. Eu confundi, sabe por que eu confundi? Mas não confundi. É, porque agora é hora do intervalo. E você quer comprar a camiseta do Havana, Renatão? Eu quero sim. Eu tenho uma, mas eu quero mais uma, porque eu gosto de camiseta do Havana. Então eu quero mais uma. E você, Cabelove, você quer comprar produtos do Havana, aquela canequinha para você tomar aquele suquinho geladinho? Mas é claro, quem não gostaria de estar bem trajado? Como o Trajano gostaria também, e vestir um belo manto aí do Havana Futebol Clube. É, enquanto você olha os melhores momentos, você já pode, com outra mão, de preferência a mão esquerda, digitar ursalshop.com. Por isso que eu falei ursalshop. Ursalshop.com é a loja oficial do Havana Futebol Clube, onde você acha essas belas camisetas. É um pouco diferente desse jogo aí, tá? Porque esse jogo é virtual, Cabelove! É virtual, mas vamos lá. E agora a segunda etapa, né? Que é o segundo turno. Vamos ver como é que vai ser essa participação aí, se a gente consegue ter alguma coisa que consigamos mudar esses patamares aí. E, mas assim, pra gente, quem ganhar ou quem empatar ou quem perder, isso menos importa. O que importa é a divulgação aí do socialismo e fazer com que a gente consiga ampliar essa frente aí de lutas entre classes. É, isso aí, essa brincadeira aqui gostosinha que nós estamos fazendo com o futebol, porque nós estamos parados por causa da pandemia, e note que lá nesse estádio já foram todos vacinados, né, Renatão? Com certeza, todos vacinados com a vacina chinesa, a vacina, que é a mais gostosa, e também com a vacina cubana, que foi trazida pelo time do Havana. É, isso aí, que por incrível que pareça, joga contra o Fidel Castro, para você ver que existe democracia em Cuba. Exatamente. Enquanto nós enrolamos aqui, você acompanha aí todo o scratch aí do nosso rádio televisivo YouTube-vístico, se é que isso existe, e também acompanha aí os detalhes do jogo, olha só. É, isso é um jogo do FIFA, feito por... Léo, temos aqui um merchan aqui da Upside Idiomas. É, será que pode acontecer nesse momento aqui? É uma exigência dos patrocinadores? Com certeza, chamou o merchan, tá na hora. Então vamos lá. Upside Idiomas, gente, Upside Idiomas tem alguns alunos ilustres, alguns professores ilustres também, como Eduber, como Reginho, como Nádia, que são grandes, ilustres alunos de lá. Outros alunos não tão ilustres que abandonaram o curso, como Joel Santana, do curso de inglês, Adelaide Chibur, do curso de espanhol. Então, se baseia aí. Fique very good, fique muito bueno. Very good! Você vai curtindo aí o canal do Havana Futebol Clube. Siga nas redes sociais do Havana Futebol Clube, ursalshop.com, você compra a camisa, produtos do Havana e ajuda aí a Várzea Popular, a Várzea Resistente, e essa boa resenha que a gente está fazendo, e recomeça o segundo tempo. O Sal Esporte Clube precisa aí, pelo menos, de mais 2 gols para sair com esse título amistoso da Copa Proletária. Olha só, ele tenta avançar. Muitas substituições do Sal. Tentou tocar, bateu na trave! Recupera Eduardo Suplicy. Tocou ali para Fernando Haddad, que entrou em campo. Olha só, o Fernando Haddad entrou bem, já tenta achar espaço, tocou pro Lula, que bela triangulação, Fernando Haddad e Lula, achou na ponta esquerda aqui de novo, que beleza. Quando o Havana resolve atacar pela esquerda, dá certo, hein, Cabelove? Dá certo mesmo, a gente consegue ver, né, de acordo com a história da sociedade, né, até os nossos dias. E lá vem o Ursal, lá vem o Ursal, pode pintar mais um golaço! Ah! Continue, Cabelove. Mas eu não tenho nem o que falar. Poxa vida, como é que conseguiu fazer um lance desse? Putz grilo. Assim a revolução não vai vir de uma maneira correta. Faltou organização nesse sentido, Renatão? Eu acho que faltou um pouquinho de centralismo democrático ali, mas nada que não se resolva. Tocou pra Casa Grande, tenta avançar na área. Que belo lance pra Lula, vai tentar o terceiro! Quarto! Terceiro dele, quarto do Havana, 4-2, é gol! Torcida Grenar, canta Grenar, canta Havana Futebol Clube, mais um gol, Cabelove!
Que gol, hein? Essa frente, Guilherme Boulos e Lula aí, que está se encontrando cada vez mais forte aí para um embate nas próximas eleições e trazendo a esquerda muito mais forte para o nosso país aí. Parabéns, foi uma bela triangulação, um belo gol. Em ano de Copa, que maravilha! É 2022, eu quis ligar com o ano de Copa, eleição, Guilherme Boulos e Lula, sem dizer nada ao mesmo tempo. Sentiu, Renato? Com certeza, sem dizer nada, tudo ao mesmo tempo. E olha o áudio do WhatsApp que eu tenho aqui. Eu disse que eu ia marcar. Eu disse que eu ia marcar. Vou repetir, hein? Eu disse que eu ia marcar. Que maravilha, daqui a pouco tem mais de Lula aí no WhatsApp do Renatão, que já marcou 3 gols e vence aqui junto com a Havana Futebol Clube. Zé de Abreu tentou sair jogando, recuperou Casagrande, 4-2 para Havana e Lula, domina o jogo, é brincadeira. O Boulos aí dominando também, perde a bola, recupera a equipe do Ursal, tenta trabalhar no meio. Olha para lá, não acha ninguém na direita, mas acha perto da esquerda, que maravilha. Olha só, recuperou, que belo toque, pode complicar, vai se bater, tocou na área, pode pintar o gol do Ursal, vai bater, para fora. E reclama ali, o Zé Trajano, o goleiro do Havana, foi mal da defesa agora aí, Renatão. É, a defesa estava um pouco desorganizada, desarticulada, falta um pouco de formação, hein? É, Kabelov, mas tá se impondo bastante aí, o Trajano vai cobrar aí como goleiro, mas o time do Havana tá dando bobeira, chamando pro ataque, né, Kabelov? Tá chamando no ataque porque eles querem colocar que as ideias dominantes estão fazendo efeito, né, numa época onde nunca passaram das 10 classes, então a gente Você vê que a torcida ali levantou com o chute de Fernando Haddad, mas foi longe. Foi muito longe. Renatão, me diga uma coisa. No futebol nós dizemos que tem que pôr o pé na forma. Nesse caso, tem que pôr o pé na foice? É, o pé na foice e chutar com a força de um martelo, né? Maravilha. É isso aí, Dick. O que o Thor tem a ver com o capital do Karl Marx, Kabelov? Você tá falando de outro programa? Ah, maravilha. Que beleza. Lá vem o Ursal. Tenta achar espaço. Procurou na frente, tranquilamente nas mãos de José Trajano. Já vai se aproximando para os últimos momentos dessa vitória épica do Ursal Futebol Clube. Perdeu a bola. Olha só, pode pintar o gol do Ursal. Pode diminuir. Para fora. E José Trajano fica louco, Kabelov. O Trajano, ele se faz melhor com as palavras, né? Então a gente vê que ele consegue passar a mensagem ao time dele de uma maneira bem tranquila. Kabelov e Renatão. Renatão, se você visse uma defesa dessa, você escreveria uma nota no dia seguinte esculachando essa defesa? Mas de maneira nenhuma, ia fazer como Trajano e criar uma nota diária de elogio a essa defesa maravilhosa. Leonardo Boff dominando no meio-campo, já achou Casagrande. E maravilha, ele trocou pra cá, recuperou pra Lula. Ele tenta achar espaço no meio de três. Muito marcado o Lula, hein? Mas achou espaço aqui. O Lula é um jogador fenomenal, Kabelov. No meio de três, ele conseguiu achar espaço, fez uma conciliação e colocou a bola no caminho certo, né, Kabelov? A gente consegue ver que ele tem o dom do oratório e ele consegue fazer com que a esquerda se reúna e consiga tirar o mal do poder. Bora lá, Léo. Mesmo com todo mundo atacando ele, ele saiu, conseguiu, mas recupera aqui a equipe do Ursal Esporte Clube. E tenta achar espaço, perde por 4-2. Recupera a defesa com o Leonardo Boff. Tocou ali para Zé Maria. Zé Maria entrou em campo. Já entrou no segundo tempo, entrou bem, mas perdeu a bola. Só foi falar, Zé Maria. Olha só, chutou para fora. Só foi falar, Zé Maria, Renatão. O setor mais radical ali da torcida está preparando uma nota de repúdio, porque essa defesa está entregando demais. Devemos cancelar essa defesa depois do jogo. Você vai saber dessa polêmica e outras tantas no pós-jogo campeão do Havana Futebol Clube. Olha lá o Eduardo Suplicy. Olha pra cá, canta uma música. Demorou, dormiu, dormiu. Recuperou o Sal Esporte Clube. Vai bater, pode pintar o gol. Que defesa! Que bela defesa do Zé Trajano quando não dá tempo pra mais nada. Apita o fim do jogo. Havana 4, Ursal Esporte Clube 2, uma defesa sensacional do Zé Trajano. O Havana sai da frente, ganha e se consagra nesse clássico proletariado. Kabelov, rapidinho que daqui a pouco a gente volta aí pro nosso
com a nossa resenha de final de jogo, né, Kabelov? É, o nosso finalmente aí, é. A gente viu que o jogo, o gol sofrido, desestruturou o time. A gente viu ainda no finalzinho, né, o Suplicy, que infelizmente não conseguiu aprender uns trejeitos supla e acabou perdendo a bola, pena que não saiu o gol. Mas vitória merecida aí. Daqui a pouco, era isso, você já vai falar, Kabelov, daqui a pouco a gente vai voltar aqui para o nosso pós-jogo, para a nossa resenha proletária, para os cornetas bolcheviques, para todo mundo aí curtir aí, que dá um like nessa transmissão. Não vai esquecer de dar um like, nem de entrar na orestalshop.com, nem de entrar na Canto Canhoto, e nem de se matricular na Upside, isso aí com o seu inglês very good, que like é gostar em inglês. Daqui a pouco a gente volta. Voltamos aqui para o finalmente dessa partida. Que bela partida, hein? Havana Futebol Clube 4, o Sal Esporte Clube 2, com belos gols. Olha, eu vou falar, né, com os meus amigos aqui que estão... meus amigos que estão aqui do lado, nessa resenha maravilhosa, nessa resenha bolchevique. E você, corneta bolchevique, para de mandar mensagem aqui no ao vivo, aqui falando desse sono dos Suplicy, hein? Mas o Cabelovinho, o Suplicy deu uma sonequinha ali mesmo, hein? Deu uma sonequinha, Léo. Acho que ele não pegou muitas táticas aí que o filho dele, Supla, passou quando ele jogava no extinto Rock Go. Acabou não conseguindo fazer a jogada direito lá e perdeu a bola, né? Deu uma dormidinha mesmo no ponto naquele momento lá. E sorte que o time dele não tomou o gol. Mas também não iria adiantar muito, porque, infelizmente, saiu com a derrota. E você, Renatão, eu destaco a atuação do Trajano. Que belo goleiro, hein? O Trajano começou na linha, né? Depois ele mudou o traje e jogou no gol, mas não foi um traje, foi uma boa apresentação mesmo, trocando de posição de uma forma tão radical, né? Achei bem interessante isso. É revolução no futebol, a gente pode dizer. E a atuação do Boulos e do Lula, lembrando que nós estamos comentando essa bela vitória aí do Havana Futebol Clube, frente à boa, é bela equipe com nomes clássicos aí, o Sal Esporte Clube. E você aí que não curtiu, dá um like. Like, postar em inglês na website. E também vai no salshop.com e também vai na Canto Canhoto. E é isso que vale o merchan do Havana Futebol Clube. Mas vale destacar, Renatão, a boa dupla de ataque, Boulos e Lula, não é? Sim, acho que a defesa da Ursal até quis colocar aquela raça sudaca, mas, no entanto, o colapso do leste foi inevitável. E o ataque que une as massas com Frutos do Mar, Boulos e Lula, fez uma boa atuação e teve bons resultados. E você, Kabelov, qual que seria o seu destaque final dessa partida maravilhosa aí? Então, antes do destaque final, Kabelov, o que você achou também da boa atuação de Chico Buarque? Muito boa. Chico Buarque, nossa... E que pareça, ele jogou bem na direita. É até meio ambíguo falar isso, mas ele jogou muito bem pela direita. E como você já disse, meio umbigo falar isso, no caso, meio umbigo ou dois bigos também, no caso de serem um casal. E aí o que acontece é que ele jogou muito bem, né? Com as que bela voz ele jogou a partir de música, uma outra coisa que quase ninguém falou ainda no jogo. E o que acontece é que a Ursal estava um pouco morta, né, em campo, então não tinha como a gente conseguir ter um resultado tão assim, mesmo com rosas e angels voando, a gente não conseguiu ter uma vitória deles, e aí acabamos tendo a vitória do nosso querido Havana, que é o nosso time de coração e que... isso aqui não é imparcial, tá? Inclusive eu tô aqui nas cabines aqui do Planetário Arena com a camisa do Havana, bom que a nossa audiência saiba, né, Cabelão? Exato, e por favor, apoiem o nosso trabalho aí, que não é só nosso, é de todos, e vai fazer com que a gente consiga mover esse país para o caminho do canto canhoto, que é não para ficar no canto, é para ficar na posição de prioridade nesse país. Por favor, Léo. Que maravilha, hein, Cabelão? Meteu um pronome novo aí, beleza. E você, Renatão, qual que seria então o seu destaque aí importante sobre esse jogo? Especial, nível B, revolução.
A nível de revolução maoísta, uma revolução cultural, eu destacaria mesmo a atuação de Chico Buarque, jogou por música, uma piada já velha, mas sempre boa de utilizar, e Meu Caro Amigo, Que Construção. E ali teve gente que morreu na contramão, atrapalhando o quê? Estavam falando sobre tráfego no Facebook. Vamos fazer isso aqui, avançar as quatro linhas da atmosfera binária. Quem mais da Revolução do Leste? Dito isso, nós vamos para os destaques finais dessa partida. Obrigado a você que acompanhou. Cabelove, seu destaque final. A dobradinha, né? A dupla de ataque, né? De Boulos e Lula, que vai conseguir tirar a gente dessa época de trevas. E conseguiu tirar, levando o time à vitória. E eles, nossa, estavam super orquestrados aí. A gente vai conseguir, com o povo inteiro do nosso país, querido Brasil, vai conseguir fazer com que a gente saia dessa situação aí. Abraços, camaradas. Nível de ação. O Renatão, agora um pouco mais sério, só antes de... Eu também queria ouvir. Primeiro eu vou falar do seu destaque, que aqui é rápido, não improviso, amigo. É a dúvida. Destaque não, Renatão. O destaque aqui, além de tudo, é que Boulos, né? Boulos vai poder pedir música do Fantástico. Eu sei que a Rede Globo sempre foi um adversário nesse campo, né? Mas hoje a Globo é comunista, né? Então, esses três gols de Boulos vai gerar uma resenha muito boa lá no Fantástico, que é o Manifesto Comunista Dominical. Ô, Renatão, que jogo que você estava vendo? Foi três gols do Lula. Ah, é verdade, foi do Lula. Ué, você estava vendo outro jogo? Que beleza! A ordem dos fatores não altera a revolução. O Boulos, eu me confundo, o Boulos tem um estilo muito parecido com o do Lula, às vezes eu penso que é o mesmo, mas aí eu vejo que um está mais à esquerda. Ah, com certeza, isso aí ficou a dica aí para os cornetas bolcheviques aí, que já estão cornetando aqui no Twitter, mandando aí. Olha só, é pressão nesse time. Olha só, e para finalizar, eu quero agradecer a todos os companheiros e companheiros que acompanharam essa live. Foi uma grande brincadeira, né, Cabelove e Renatão? Foi uma brincadeira aí para divulgar o Alana Futebol, para divulgar nossas coisas sociais, para divulgar a Vaza Cultural e para levar um pouco de alegria, né, Cabelove? Essa é uma brincadeira aí, espero que as pessoas entendam. Exatamente, a gente só pensa no melhor para, né, para todo mundo. Então foi uma maneira que a gente quis fazer aí, de usar o futebol como não físico no momento devido à pandemia, mas sim virtual, para tentar trazer um pouco de alegria aí para o nosso povo já tão sofrido devido às mazelas que nos acometem todos os dias. Então, por favor, apoiem o nosso projeto, e o nosso projeto não, de todo mundo. Então, isso não é para mim, não é para o Léo, não é para o Renato, é para fazer a construção de uma sociedade melhor e mais igualitária para com todos. E você, Renatão, pode vestir o personagem de pessoa séria agora, um minuto. Eu vou ser sério para dizer que essa foi uma brincadeira gostosa, uma brincadeira dialética, uma brincadeira proletária, uma brincadeira revolucionária e, quiçá, uma brincadeira que vai trazer o comunismo para o mundo. É a partir dessa transmissão que começa a revolução. A nível de consciência de classe das massas, eu me despeço aqui. Em breve nós voltamos com lives ao vivo na página, no YouTube, no Instagram e aí na sua casa, se você nos convidar. Estarei eu e Renatão tocando aquele violão e Cabelove contando as suas anedotas que ninguém acha graça de porra nenhuma. É isso aí. Ô, Cabelove Pinhola! É isso aí, Cabelove. Até mais. Tamo junto. Hasta la vitória sempre. Vamos, grenaquistas. Viva o Havana Futebol Clube, viva a Revolução, viva a Luta Popular, viva a Várzea. E é nóis.